Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal da série Mito ou Realidade. Hoje iremos responder a uma questão: o tigre já predou ou preda rinocerontes adultos? Vejamos agora. Mas antes, se você gosta de assuntos como esse, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sino para não perder os próximos vídeos. Rápidas considerações. Antes de abordarmos o assunto principal do vídeo, cabe destacar as espécies envolvidas. Estamos falando do tigre de Bengala e do rinoceronte indiano. A maioria das informações abordadas são de animais do Parque Nacional Kaziranga, na Índia, que abriga mais de 70% da população mundial de rinocerontes indianos, e também regiões do Nepal. Ambas podem abrigar grandes tigres e também o rinoceronte indiano, um animal grande, onde as fêmeas têm uma média de peso de cerca de 1.600 quilos ou 1,6 toneladas e os machos uma média de 2.200 quilos ou 2,2 toneladas, podendo ultrapassar este peso. Estas regiões também podem abrigar grandes tigres, talvez até mesmo os maiores atualmente. Para poder responder à pergunta, vamos abordar algumas fontes. A primeira é um artigo que aborda o tigre, o leopardo e o dhole, o cão selvagem indiano, simpátricos. E ele menciona o seguinte, que os tigres atacam rinocerontes, bezerros e filhotes com mais frequência. Rinocerontes adultos são tão grandes que o tigre geralmente não os ataca. No entanto, ocorrem algumas exceções. Já foi divulgado que o Fundo Mundial da Vida Selvagem no Nepal estava cuidando de um rinoceronte indiano órfão, cuja a mãe foi morta por um tigre. Esta fonte é uma notícia de 2008, postada pelo Santuário de Resgate de Grandes Felinos. Diz o seguinte: os tigres de Bengala geralmente atacam bebês rinocerontes e começaram a matar adultos no Parque Nacional Kaziranga desde a última quinzena. As autoridades do parque também informaram o conservador-chefe das florestas sobre essa nova tendência. Os tigres mataram 20 rinocerontes em Kaziranga ano passado, enquanto este ano, 8 rinocerontes foram vítimas dos grandes felinos. Na noite passada, 3 tigres, provavelmente uma mãe e seus 2 filhotes crescidos, atacaram um rinoceronte adulto perto de um campo de anticaça furtiva, na Cordilheira Corrora. Abre aspas. Os tigres devem ter levado várias horas para pegar o rinoceronte. Toda a área parecia uma zona de guerra com a grama e plantas esmagadas. O rinoceronte provavelmente desistiu quando ficou preso na lama em um corpo da água próximo, fecha aspas, disse o funcionário florestal. Em 26 de fevereiro, também teve uma rinoceronte grávida morta por tigres, em Rutikoa Bell. O oficial da divisão da floresta disse que os rinocerontes machos geralmente ficam sozinhos e os tigres acham mais fácil atacá-los do que os búfalos, que ficam em grandes grupos.
houve um aumento na população de tigres no parque, o que pode ser outro motivo para os ataques aos rinocerontes, disse ele. Uma outra notícia de 2013. Um rinoceronte foi atacado e morto por um tigre na reserva de tigres de Dudhra. Ganesh Beth, vice-diretor do DTR, disse, abre aspas, um tigre entrou na área de reabilitação de rinocerontes na noite de segunda-feira e matou uma rinoceronte de 34 anos. Fecha aspas, disse ele. Outra fonte. Casos documentados de predação em rinocerontes subadultos por tigres em Kaziranga. Esta fonte veio acompanhada por fotos. Fotos que foram compartilhadas publicamente pelo Dr. Rabin Sharma para fins educacionais. Dr. Rabin Sharma diz o seguinte, abre aspas, em 28 de fevereiro de 2008, eu estava supervisionando a preparação de campo para a próxima estimativa populacional do búfalo selvagem asiático. De repente, vimos um rinoceronte correndo muito rápido do lado esquerdo para o lado direito, atravessando a rua à nossa frente. Um cervo, presumimos, correu por detrás do rinoceronte. Imediatamente, pedi a Leque que desligasse o veículo porque esperava que um tigre atravessasse a estrada após o rinoceronte e o cervo fugirem. Enquanto isso, ouvimos um som alto batendo à direita. Esperamos por 2 minutos, sem tigre. Nós pensamos que o tigre nos viu e abortou a caça. Então, descemos do veículo e fomos inspecionar o local de onde vinha o som de um estrondo. Uma fêmea adulta de rinoceronte estava deitada em agonia. Ela estava com as patas traseiras cortadas, sem nenhuma outra lesão. O rinoceronte estava totalmente vivo. Voltamos ao acampamento e trouxemos a equipe para mostrar a localização do rinoceronte ferido. Quando chegamos ao local, sangue fresco escorria de suas regiões traseiras. Meus amigos insistiram em tirar algumas fotos com o rinoceronte selvagem ainda vivo. Então, tive um vislumbre fugaz de tigres, podendo ser 3 ou 4, a aproximadamente 12 metros atrás dos meus amigos. No dia seguinte, o rinoceronte foi encontrado parcialmente devorado. O segundo caso envolveu uma rinoceronte fêmea adulta. Este caso ocorreu em 2017. Um tigre de bengala e um rinoceronte foram encontrados mortos em Kaziranga. No entanto, desta vez, a razão da morte não foi caça furtiva, mas uma briga entre os dois animais, que infelizmente perderam a vida na luta. As carcaças dos dois animais, ameaçados de extinção, foram encontradas ao lado um do outro, no dia 7 de novembro de 2017, pelas autoridades florestais da região de Bagore. Os oficiais da floresta suspeitam que o motivo seja a luta entre os dois animais, porque o chifre do rinoceronte e as partes do corpo do tigre estavam intactas. Enquanto o tigre morto é considerado um macho adulto, com cerca de 2 anos e meio, o rinoceronte era uma fêmea com cerca de 20 anos. Segundo as autoridades, outro possível motivo da morte dos animais pode ser o fato de um tigre adulto ter matado o rinoceronte e um tigre subadulto se espalhar pelo território do tigre adulto e observar uma parte da carne do rinoceronte. Relutante em compartilhar, o tigre mais velho poderia ter matado este tigre adulto também. As autoridades sugerem essa teoria depois de encontrar excrementos de tigre frescos próximos às duas carcaças. Houve cerca de 472 rinocerontes mortos devido à predação de tigres no Parque Nacional Kaziranga entre o ano de 1982 e 2014, e as maiores baixas num único ano foram cerca de 26 rinocerontes mortos no ano de 2004. Conclusão geral. Como podemos ver, existem notícias, mas além disso, várias menções, muitas delas acompanhadas de fotos,
ou mesmo mencionadas em alguns artigos que dão sustentabilidade para responder que sim, tigres já predaram rinocerontes adultos. E aí, o que você achou desta questão? Deixe seus comentários, um abraço e até a próxima!